Namah Shivaya. Muito bem. Então, na última sessão, a gente fez bastante agachamento. A gente, teoricamente, está suado agora nesse momento, tá? A gente está quente, ok? A gente já está com 1 hora de Pavanamuktasana, se você for juntar tudo que a gente fez, ok? E já está relativamente até cansadinho, assim, já deu um rolê. Aí a gente vai sentar. Certo? Só que na hora que a gente for sentar, a gente vai estar a princípio com um banquinho na nossa frente. E a gente vai apoiar no banquinho, sentando no banquinho, devagarzinho, sentando no banquinho, sempre jogando peso para frente, tá? A nossa tendência natural, quando a gente está agachando assim, é jogar a bunda para trás. Quando você estiver agachando, força jogar o teu peso para frente mesmo, porque a gente vai ter uma tendência natural a compensar para trás. Ok? Só que quando a gente compensa para trás, a gente faz muita força, joga muito peso sobre o nosso joelho. Aqui a gente está jogando peso sobre o nosso tornozelo. Se a gente está para frente, peso no tornozelo. Se a gente está para trás, quem está segurando todo o nosso corpo é o joelho. Então, pode agachar assim um pouco até onde for confortável para você. E depois você coloca a mão no chão e assenta a tua bunda. Ok? Que a gente vai fazer um pouquinho de trabalho de bacia, porque teoricamente daqui a gente senta para fazer o Nadshodana e etc. Ok? Muito bem. Então, agora os dois pezinhos assim juntos na frente. Não precisa estar muito perto de você, não. Aonde você consegue pousar eles sozinho, tá bom. Evita puxar o pé para você. Isso pode machucar teu joelho. Ok? Quando você é criança, fazer isso, tudo bem. Mas no médio prazo, o que a gente vai fazer é trazer a bunda mais para frente e não a perna mais para perto. Tá? Então, vê o posicionamento dos seus pés, vê que um pé provavelmente é mais duro do que o outro, ok? Observa a diferença. Provavelmente a tua perna direita é mais fechado, o pé é mais duro, principalmente o pessoal que dirige, etc. É normal as pernas não serem iguais, ok? Aí você vai pegar dessa postura aqui, tua perna direita, jogar um pouquinho para frente, ok? Você pulou a cerca e a esquerda você passa por debaixo da cerca, de forma que você forma um quadrado, ok? De novo, você tá com os pés aqui na tua frente, ele não tá puxado para perto de você. Você pega o pé direito, pula a cerca e o esquerdo você passa por debaixo da cerca. Forma que você tem uma caixinha aqui, ok? Não é para puxar a perna para dentro, é para a perna estar meio que paralela, perpendicular ao mat, tá? Aí daqui você coloca a mão no teu joelho, joga a cabeça um pouco para trás, joga a cabeça um pouquinho para frente e deixa você sentir o peso na bacia, devagarzinho, vai descendo, vai descendo, vai descendo. Sua mão esquerda vai para o chão, encosta perto do pé. A sua mão direita vai para o chão, encosta perto do pé, ok? E deixa sua cabeça pender um pouquinho. Observa mais o trabalho na bacia do que o trabalho nas costas. A gente não está querendo que você encoste a testa no chão. A gente está querendo que você tome consciência da rigidez na bacia. Você respira aí um pouquinho. Sentiu que aquilo dali relaxou um pouco? Você solta um pouquinho a cabeça até você sentir um outro ponto de rigidez. Onde você sentiu um ponto de rigidez, você fica com a sua cabeça ali. Mantém o peso da cabeça ali, respira um pouco. Depois de um tempo, pode ser que a sensação de rigidez amoleça um pouco. Aí você solta um pouquinho a sua cabeça. Respira um pouco, solta a cabeça na medida em que a bacia solta. Não leva, não força o movimento através da sua cabeça. Você está perdendo a possibilidade de amaciar a bacia. Espera a bacia soltar. Depois que a bacia soltou, aí a cabeça progride um pouco mais. Mas sempre com foco no que está acontecendo na tua bacia.
Chegou num lugar que você sente que, nossa, já está muito difícil relaxar aqui. Fica aí um pouquinho, respira, faz um pouco de Ujjayi. Fica aprendendo a relaxar no limite. No limite, não quero dizer assim, numa zona de acomodação. A gente não está forçando o sistema, a gente está amassando ele. Quando for voltar, traz o queixo para dentro do tórax, volta com o queixo mais próximo do tórax, fazendo com que o movimento volte principalmente com a bacia e não com a cervical. Aí, voltou, coloca de novo os pés juntos, natural, assim, fácil, ok? Sem puxar para você, o objetivo da gente aqui é trabalhar a bacia e não o joelho, etc. Pega a perna esquerda, cruza a cerca, pega o pé direito, meio que escorrega por debaixo da cerca. Você vai ver que tem alguma diferença entre um lado e outro. Normal. Segura o joelho, joga a cabeça um pouquinho para trás. Quando você joga a cabeça um pouquinho para trás, levanta o queixo e arremessa o queixo um pouquinho para frente. Vai descendo com o queixo ainda um pouco arremessado para frente. Chega aqui mais ou menos no meio. A sua mão direita agora vai para perto da mão do pé esquerdo. A sua mão esquerda vai para perto do pé direito. E observa o trabalho na bacia. Não se preocupe em chegar no chão. O objetivo aqui não é trabalhar a coluna. O objetivo aqui é trabalhar a bacia. Observa se teu tornozelo tem alguma tensão. Se a tua bacia tem alguma tensão, respira nessa região e depois deixa a cabeça te levar um pouquinho mais até encontrar um novo ponto de tensão. Encontrou um ponto de tensão? Para nele. Nosso objetivo é deixar o peso trabalhar o ponto de tensão. Fica aí algum tempinho. Observa a presença amassando a bacia. Daqui a gente está começando a preparar o corpo para uma postura meditativa. Então, nosso corpo, teoricamente, aqui está bem quente. E você toma cuidado para não sair do trilho. Às vezes, a gente foge do lugar tenso, jogando o peso um pouco mais para a esquerda ou para a direita. Vê se o peso está centralizado, pode ficar de olho fechado. E deixa o seu corpo indo devagar. Ele encontra um ponto de tensão, para. Deixa o sistema amassar esse ponto de tensão, irrigar ali. Respira. Faz um Ujjayi suave para manter a mente presente. É pouco importante qual é a profundidade que a sua cabeça está indo. O importante é que você sinta que você está amassando bem o pão da sua bacia. É melhor você ir menos e amassar mais do que você dar uma roubada e o corpo se adaptar para fazer de outra forma. Se você vai além do que o corpo aguenta, ele meio que rouba. Então, se você está na dúvida, volta um pouco, vê se você encontra pontos de rigidez. Nosso objetivo é trabalhar os pontos de rigidez e não passar por eles. Quando for voltar, traz o queixo para próximo do tronco um pouquinho e vai voltando com o queixo meio que próximo, não precisa ser colado. Volta com o queixo próximo. Quando você desenrolou tudo, aí o queixo descola. Ok? De novo, coloca os pezinhos na frente. A nossa bacia agora está um pouco mais trabalhada. Quem quiser pode pegar a mão atrás e trazer 1 milímetro. É pouca coisa, gente. Não força o joelho, não. Traz 1 milímetro para frente e deixa o corpo pender de novo. Sem que o nosso objetivo seja chegar no chão, e sim trazer consciência para a virilha, trabalhar o lugar, a primeira rigidez que aparece. Observa se o pé não está abrindo para facilitar esse processo de você descer. Mantenha as mãos fazendo uma suave pressãozinha.
E foca no trabalho que está acontecendo na tua virilha. Evita pensar em trazer a testa para o chão, como é a nossa cabeça mais ocidental. Ficou aqui? Volta um pouquinho. Estica um pouco a perna. Coloca os dois pés no chão. Levanta um pouco a bunda. Mexe um pouco o corpo para um lado, para o outro, para soltar um pouco o bumbum. Estica a perna. Coloca a mão de uma maneira confortável, chacoalha um pouco o corpo para um lado e para o outro. Dá uma ninada nas suas costas, relaxa um pouco a cervical. E agora a gente vai novamente fazer a postura inicial, só que agora a gente vai pegar e vai botar o pé aonde ele for na panturrilha, ok? A perna de baixo a gente vai trazer um pouquinho para frente e a gente vai começar a trabalhar muito devagar, muito sem pressa, muito respeitosamente a articulação do nosso joelho. Mesmo processo. Você vai abaixando devagarzinho. E se você descer que nem uma vovó de 90 anos e você pá, travou ali, trava. Apenas cria um pouco de espaço no teu joelho. Isso daqui é para você fazer pelos próximos 5 anos, com calma, com tranquilidade, sem achar que você precisa machucar teu joelho no meio do processo. Você está criando espaço agora um pouco mais no joelho do que na bacia. A bacia a gente trabalhou um pouco antes. Agora a gente está trabalhando um pouco mais o joelho. Sentiu que não tem nenhuma dor no joelho, pode ir um pouco mais para frente? Vai tomando conta do joelho. Isso daqui é para você checar se teu joelho está suficientemente aquecido. Deixa o corpo pender um pouco. Quem já tem um alongamento um pouco maior, cuidado para não levar a cabeça rápido demais para o chão e perder a consciência do que está acontecendo na bacia. Isso daqui é um educativo, isso daqui é para ajudar o nosso corpo a trabalhar um ponto só por vez. Quando for voltar, gruda um pouquinho o queixo, o tórax, deixa a coluna voltar com o queixo próximo do tórax e volta. A gente está fazendo aqui sempre esse movimento inicial de botar um pé próximo do outro como uma base para a gente ter uma referência. Pega o outro pé, coloca meio que ali na batata da perna, outra perna você joga para o meio. Você ainda está com as pernas razoavelmente paralelas, no sentido perpendicular ao match, paralelo à frente do match, e trabalhando um pouco do tornozelo, um pouco do joelho. De novo, mão no joelho, vai um pouquinho para frente, escorre a mão do joelho para o chão, vai deixando esse movimento com a bacia colada no chão. A tendência natural é você tirar a bacia lá de trás do chão e jogar a cabeça mais para o chão. Você só está se enganando. Amassa a bacia no chão. Trabalha a bacia, trabalha o tornozelo, trabalha o joelho. Daqui é um nível básico da gente um dia chegar num meio paddhasana ou posteriormente num paddhasana inteiro. Mas, vamos lá. Para uma forma assim mais geral, isso daqui é bastante seguro. Desde que você preste atenção no teu joelho e respeite ele. Volta. Encolhendo através do queixo. Ok? Então, isso daqui você pode fazer 10 vezes. E cada vez que você for fazendo, teu joelho acomodando, aí uma próxima você botaria em cima de um outro joelho. Ok? Antes de pensar em trazer o pé para a virilha, você faz assim. Você faz cruzado no chão. Aí depois você faz cruzado na panturrilha, depois no joelho, depois um pouquinho mais para dentro,
depois um pouquinho mais para dentro, depois um pouquinho mais para dentro. E cada um desses processos você vai acomodando devagar, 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 devagar. Ok? Você pode passar uma hora fazendo isso, que aos poucos você vai criando espaço para fazer o Padmasana. Ok? É importante a gente fazer o Padmasana para fazer o Nadshodana? Não, mas tem o seu valor. Ok? Então você tá meio que hora de dormir, não tá com sono? Fica fazendo essa série aí. Fica fazendo, fica fazendo, fica fazendo, fica fazendo, fica fazendo, você vai ficar com sono. Porque esse processo de abaixar a cabeça aí não desliga bastante o nosso sistema simpático. E se você for dormir e a tua bacia estiver amassada, você provavelmente vai dormir com melhor qualidade. Ok? Então é uma boa forma de você se botar no berço. E desligando a cabeça, desligando a cabeça, desligando a cabeça. Om Namah Shivaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dambantaraya Amritakalashahastaya Sarvamaya Vinashanaya Trailokyanataya Sarveshwaraya Om Shri Mahavishnave Namah Om.